eu sou o Fernando Capês e hoje sou eu quem vou dar o meu voto para você. Um voto de um Feliz Natal e um 2014 de saúde, paz e muito sucesso. E que os teus sonhos se transformem em projetos e que esses projetos se concretizem. Feliz Ano Novo para você e para sua família.